Esse ano a Campus está ainda bem melhor, me surpreendeu com o tamanho, com o design e tudo, com as palestras dos convidados. Tem um monte de promoção, tecnologia de ponta, de última geração, e aqui que é o evento que você encontra de tudo e de todos. Achando tudo bem interessante, tem bastante interatividade. A parte que me chamou mais atenção foi a da Hacktable, que é uma tecnologia que nós trabalhamos já, e a gente até veio para a área de música também para conhecer melhor, assim. E a gente espera que aprender bastante durante toda essa semana que a gente vai passar aqui na Campus Party.